4, 3, 2, 1. Eu estou aqui onde eu vou abrir a minha conta do zero para mostrar para vocês. Open account. Bem, estamos aqui agora e vamos criar a conta. Aqui no caso, o tipo de conta, eu não preciso mexer, que depois dentro da plataforma eu posso abrir quantas contas quiser, né? Então eu vou botar aqui, é bem simples, pessoal. Bem simples, não precisam se preocupar. Tranquilo, entendeu? Que a aprovação é dentro de no máximo 24 horas. É dois passos bem simples para criar conta. É o nome e e-mail e clique em Open Account. Pronto, criei uma senha. Então, aqui eles, por padrão, eles já criam uma conta, né, para você. E onde te dá o login, né, e uma senha aleatória. Essa senha aleatória, toda vez que você quiser gerar uma nova senha, você vai dentro desse site aqui, esse view, onde você criou, né, e vai botar para gerar. Depois nós vamos mostrar. Aqui é onde você vai baixar a sua plataforma, que é um software. Essa plataforma é onde você vai operar, onde você vai fazer os trades. E no caso é o robô que vai fazer isso, o sistema automático, né? Então, antes de eu colocar essa conta aqui, como é uma demonstração, eu vou estar baixando uma conta demo para mostrar para vocês como funciona. Aqui no caso, tá? Pode você abrir a conta de vocês, vocês vão estar aqui, né, dentro do perfil de vocês, na conta. E aqui vocês vão ter, para confirmar o e-mail, vocês têm que ir lá no e-mail de vocês confirmarem, colocar o número de telefone aqui, confirmar, e a identidade, que vocês vão estar tirando a foto, né, da identidade ou da senha. Então é bem simples, depois que você envia o documento, em 24 horas está aprovado, bem rápido. Então nós estamos aqui dentro da nossa plataforma, dentro do nosso site, né? Deixa eu abrir a conta. Eu vou botar aqui demo e vou botar um Open Account, que eu quero abrir uma nova conta. Eu quero abrir uma conta demo, né? Como eu falei, vocês podem estar abrindo várias contas. E como eu quero operar com robô, eu recomendo, dependendo do seu capital, se for menos de $1,000, né, de que seja de 50 dólares, $1,000, vocês abrirem uma conta sempre. Aqui é demo, né, mas vocês vão estar abrindo uma conta real, mas vocês também podem estar abrindo uma conta demo para fazer o teste com o nosso robô. Então, eu deixo a conta sempre, deixo a moeda, que é o dólar, e a alavancagem, entendeu? E o balanço aqui no caso é o depósito, como se fosse você estar depositando uma conta real. Vou botar a pessoa às vezes que não tem muito investimento, vou botar 50 dólares, que hoje dá mais ou menos uns 210 reais no momento que eu estou fazendo esse vídeo. Então vou abrir Open Account. Então ele vai abrir essa conta Cent aqui, uma conta demo, certo? Pronto. A conta Cent, a diferença dela é que cada vez que você deposita um valor, né, ele multiplica aquele valor, né? Então no caso, se você coloca 10 dólares, né, a sua conta vai aparecer 1.000 dólares, né? Se você colocar 100 dólares, vai aparecer 10 mil dólares. Mas você sabe que, no caso, você só tem 100 dólares. Mas por que isso? Porque ele te dá uma margem maior para trabalhar, correto? Então aqui eu tenho uma conta e tenho a minha senha que gerou nessa conta demo que eu criei, correto? Então agora eu vou baixar o nosso MetaTrader 4.
para o Windows. Esse robô só funciona no PC ou notebook. Então eu venho aqui e salvo. É bem simples. Qualquer um consegue instalar, qualquer um consegue ativar nosso robô. Eu venho aqui em setup, executar. Confirmo. Não fechem essa tela que vocês vão precisar da senha. E vamos deixar instalar o meu TPL4. Esse processo, pessoal, vocês vão estar fazendo, qualquer corretora vai ter esse processo, desde que a corretora esteja o MT4. Entendeu? Não baixe o MT5, porque esse nosso robô não funciona em MT5, somente em MT4. Correto? Não há diferença nenhuma do MT4 e MT5. O gráfico é o mesmo, pessoal. O valor que vocês vão estar ganhando é o mesmo. O que muda é uma plataforma mais atualizada. Vamos aguardar. Estou tentando ser o mais transparente possível para que vocês possam entender. E o mais breve. Seu computador ou notebook, ele não precisa ter nenhuma configuração avançada para estar fazendo, executando esse processo, né? É um processo bem leve. Qualquer computador, acredito que vai rodar isso aí tranquilamente. Esse sistema que nós estamos colocando para vocês é um sistema muito fácil de trabalhar. É um sistema que você consegue lucrar rapidamente. Clique em concluir. Então vai agora abrir o nosso MetaTrader, aonde a gente vai executar o nosso robô. Vamos aguardar o nosso MetaTrader abrir. Ele demora um pouquinho carregar, mas ele abre. Estamos dentro do MetaTrader, né? Deixa eu tirar essas linhas. Essa aqui, no caso, é a plataforma onde a gente vai executar nosso robô. No caso, a de vocês, né? Não vão vir assim, porque no caso eu já tinha baixado, já tinha, né? Então fica já salvo na memória. Então vou estar agora aqui. Vou estar aqui agora logando com a minha conta, aquela conta que a gente criou lá. Eu vou clicar aqui esse íconezinho aqui do sinal, eu vou ir login e pronto. Eu vou agora pegar essa conta aqui, que é o login, vou dar Ctrl C, né? Eu vou com o botão direito, copiar, vai lá e cola. Pronto, agora você vai lá de novo. Esse passo que a gente aqui quase todo mundo sabe, copia. Né? No caso é a senha. Vem aqui e cola. E aqui a gente já deixa a demo, porque é uma conta demo, a demonstração. Eu vou dar OK. E aguardar aqui. Na hora que nossa conta já está ativa. E como eu falei, ele $50. E como vocês podem estar vendo, tem $5.000, onde a margem fica bem relevante para o robô trabalhar. E o porquê dessa plataforma aqui, nós indicamos. Além desses $50 que vocês colocaram, vocês podem vir aqui dentro da plataforma, dentro do site, e vir aqui. No caso aqui não funciona porque é uma conta demo. Aí vocês vêm aqui em bônus e 100% de depósito. Então ela vai te dar mais $50 em cima daqueles outros 50, né? Que é 100% do depósito em cima do depósito que você fez.
né? Então, se você botou $50, ela vai te dar mais $50. Então, aqui vai ter, ao invés de ter 5 mil, vai ter 10 mil, né? Então, a margem fica excelente para o robô estar trabalhando. Quanto maior a margem, melhor para o robô trabalhar, entendeu? E quanto mais margem, mais lucro você vai obter. Então, agora, como hoje é a data que eu estou gravando esse tutorial, é dia 26/1/2019, e o mercado se encontra fechado. O mercado ele abre no domingo à noite e fecha na sexta-feira, né, à noite. Então, hoje, sábado, ele não funciona, né? Então, o mercado está parado. Mas vou fazer um backtest para vocês estarem podendo ver aqui o robô, como é o funcionamento dele, como ele age dentro dessa plataforma, né? Então, a gente pode ver aqui, eu vou fazer a simulação em cima desses 5 mil aqui, né? Como se fosse considerada a conta Cent. Então, para isso, nós vamos aqui minimizar aqui e vamos pegar o nosso robô, né? Esse robô aqui, que realmente é um robô especialista em trader, né? Um robô onde vocês vão estar fazendo tudo de forma automática. A única coisa que vocês vão fazer após abrir a conta é fazer esse último passo aqui e deixar o robô trabalhando para vocês. A gente vai copiar esse arquivo aqui, copiamos esse arquivo do robô e vamos vir aqui no MetaTrader, arquivo, abrir pasta de dados. Veja como passa, bem simples, MQL4 expert, pronto. E venho aqui e colo meu robô. Pronto. Meu robô, o ID já está aqui, né? Pessoal, outra coisa também, tome muito cuidado para não estar adquirindo uma falsificação desse IA aqui, que é o robô, para não estar quebrando o banco de vocês, entendeu? Ele simplesmente sai abrindo ordem e quebrando conta, correto? Então vamos fechar essa janela e vamos aqui, no caso não tem nada aqui, a gente vem aqui nessa pastinha ou Ctrl+N e vamos em Expert, né, aqui, e vamos atualizar o robô. Pronto, o robô já está aqui, certo? No caso, o mercado estando aberto, o que a gente vai fazer? A gente vai colocar, ele trabalha esse robô no EURUSD, né, no EURUSD. Deixa eu remover ele. Esse espaço bem simples que a gente vai colocar nesse ativo, que é o par que a gente quer que o robô opere. No robô, soltamos o robô. Aqui a gente pode definir um lote, mas ele já vem todo pré-configurado. Eu recomendo não mexer. Vamos dar o OK e o robô já vai estar ativo. No momento ele não vai abrir a ordem, conforme eu tinha informado que o mercado está fechado. Aqui, como pode ver que está a negociação automatizada, se vocês, quando vocês instalarem, vai estar vermelho, ele vai estar triste. Antes de você puxar o robô para dentro do gráfico, eu recomendo que ative aqui primeiro e puxe o robô para dentro do gráfico. Qualquer coisa que vocês quiserem estar desligando ele, vem aqui, que ele vai estar triste, ele está desativado. Ou se você quiser remover ele, você vem aqui em Remove. Pronto, já removeu o robô do gráfico, correto? Agora nós vamos passar o backtest, que é um passo bem simples. Nós vamos dar Ctrl R ou ir aqui em examinador de estratégia. Eu vou fazer aqui nossa análise em M5, mas ele funciona tanto em M5 como em M15, conforme eu tinha dito, né? Um robô Scal funciona perfeitamente. Agora vamos colocar para rodar, né, esse período do mês. Vamos ver como ele.
Podemos ver, terminando nosso teste, né? E aqui no próprio, na configuração do próprio robô, aqui dentro mesmo, você já consegue visualizar, né? Então nós temos aqui um balanço aqui de $5.453, né? 93 cents e alguma coisinha. É. E a gente lembra perfeitamente que nós colocamos $5.000 em uma conta 100.
Ele aqui, acho que ele me o saldo, que ficou negativo, 382 dólares. De perda do robô, em todas as operações. E agora vamos ver como que foi o nosso resultado. Podemos ver, né? O adquirir, que ele é um martingale, mas um gerenciamento bem legal de ele. Aqui já temos um saldo aqui de 5.093, mas para não ficar muito longo, vamos até o final. Pronto, aqui nós temos um saldo de 5.440 dólares. Então vamos para o gráfico para a gente ver a performance do robô. Podemos ver que em momento nenhum ele ameaçou quebrar sua conta, ou seja, seu capital. No relatório nós podemos ver, né, como que foi a qualidade do modelamento do robô. Ou seja, foi excelente, né? Excelente. E aqui o lucro líquido que ele me deu, 440 dólares que ele me deu em torno do mês. Ou seja, se você converter hoje isso para real, dá em torno de uns 2 mil reais, né, aproximado. Então quer dizer, o robô tem um rebaixamento relativo a 7,39%, que é bem baixinho. Isso é bem interessante, a performance do robô. E então é isso, os conceitos básicos, né, que nós queremos mostrar como esse robô realmente é um robô de lucro, né, onde você vai receber esse robô e todo o guia passo a passo, como instalar, como configurar a linha da plataforma. E qualquer pessoa pode começar ainda hoje com esse robô, que realmente vai conseguir mudar a sua vida. Então, ficamos por aqui. Mais detalhes, vocês podem estar encontrando com vocês, mas eu vou fazer um vídeo para vocês. Um abraço. Tchau.